Neste último final de semana, nós tivemos um evento muito, muito especial, onde a lua cheia abriu o seu próprio portal pleiadiano. E é onde nós temos ondas de ascensão entrando. E é por isso que nós ainda estamos sentindo toda essa energia. Touro é conhecido por criar suas próprias tempestades. E nós ainda estamos sentindo os efeitos da última lua cheia. O véu ainda está super fino. Portanto, queridos, é uma boa hora para ver as coisas com clareza ou até mesmo para se sintonizar melhor com qualquer orientação que você receba. Novembro será poderoso, sim, será. E nós estamos sendo encorajados a aterrar mais à medida em que nós navegamos pelo resto da temporada de Escorpião. O inverno no hemisfério norte e o verão no hemisfério sul está chegando. Então, as Pleiades estão nascendo. E para aqueles que estão no hemisfério norte do planeta, esta é a melhor época do ano para ver as Pleiades. E novembro trará muitas energias galácticas com ele. Este mês já começa com o cometa e vai terminar com o início da temporada de eclipse. Nós podemos esperar também haver toneladas de chuvas de meteoros, bolas de fogo, portais e uma superlua. E para alguns locais do planeta também pode escurecer um pouco mais cedo. E esta é a hora de ver também a constelação de Órion. A chuva de meteoros Orionides ainda está acontecendo até o dia 7 de novembro. E essa tem sido uma ajuda incrível para limpar o karma de vidas passadas. Ou talvez o karma familiar de Órion. O cometa New Age também está de volta este mês. Portanto, fique atento por volta do dia 10. Os cometas trazem muita magia com eles e a energia de novembro é pura magia. A chuva de meteoros de North Taurids é conhecida por trazer bolas de fogo extra brilhante com ela. E, portanto, este mês pode ser um pouco mais intensa, ou seja, uma energia extra. E enquanto a Terra passa por todas essas transformações, a Lua Nova de Escorpião deste mês também é a última das três superluas que nós tivemos consecutivas. E isso, então, vai completar um ciclo. Embora nós não possamos ver esta Lua tão grande, nós sentiremos os efeitos. E isso também pode refletir nos oceanos e nos mares. E este período também será marcado pelo início da temporada de eclipses. E nós vamos ter um eclipse lunar em Gêmeos. Espere que este eclipse abra uma porta poderosa. Estamos sendo preparados para lidar totalmente com as energias do solstício de inverno no hemisfério norte e o solstício de verão no hemisfério sul. Este é um momento poderoso para fazer grandes mudanças. Estamos sim nos manifestando instantaneamente, como nunca antes. E esta é uma ótima hora para sair, olhar para o céu e absorver algumas chuvas de meteoros ou estrelas cadentes. Gratidão por assistir a este vídeo, compartilhado com muito, muito amor por Michelle Vernier. E se você gostou e se esse vídeo te ajudou de alguma forma a entender sobre a energia de novembro, e se você é novo por aqui, então inscreva-se no canal. Curta e compartilhe, porque é dessa forma que a nossa mensagem é levada para o mundo. E por favor, contribua com a nossa comunidade deixando seu comentário ou a sua sugestão. É muito, muito importante para o desenvolvimento e o crescimento do nosso canal. Gratidão do fundo do meu coração por você apoiar, por você acompanhar o nosso trabalho. Nós desejamos bênçãos, muito amor, muita paz e muita luz para todos vocês, para nossa amada Gaia e para os seus amados. Um beijo no seu coração. Nos encontramos no próximo vídeo. Namastê!